Foi inaugurado neste final de semana na cidade de Cruzeta a iluminação do estádio Buscão, como também a pista de atletismo, que recebeu o nome de Maria Magnólia Souza Figueiredo. O evento contou com a participação de torcedores, imprensa local, autoridades do município de Cruzeta. Também convido o seu Figueiredo para acompanhar aqui esse momento, essa formação. Esse momento de homenagens. Nossa casa. Então, para vocês Atleta Olímpica conhecerem essa Magnólia casa, onde Souza ela foi conquistada e Figueiredo. construída com tanto carinho, façam valer todo o investimento que aqui foi feito pela prefeitura. Cidade. Em A nome dos vice-prefeita de meus Cruzeta, Isa. professores, amores, eles sabem que eu me declaro sempre. Titique Paulinho, eu saúdo a todos vocês que estão aqui junto conosco, vivendo mais esse sonho. Paulinho, O Titica, prefeito do Cruzeta, nosso coordenador Sali. do esporte, mestre Anselmo. Pista de atletismo, agora vai ser dada a volta olímpica. Atletas de Cruzeta, toda a frente. Atleta olímpica, Maria Magnólia Souza Figueiredo. Professor Figueiredo também marcando presença. A prefeitura Atleta sempre tem olímpica, Magnólia Figueiredo, dando entrevista à imprensa local. Professor Figueiredo. Jogadores entrando no gramado para o grande jogo de futebol. Canal Verde Notícias, mais uma vez, esteve no local marcando presença.